Tiago Eduardo Gonçalves da Silva, de 18 anos, João Vinícius Fernandes Oliveira, de 23 anos, Vitor José Alves, de 20 anos, Cleidson de Santana Lopes, de 38 anos, Rúlio Santos Cruz, de 23, e Rosilene Andréia Costa, de 38 anos, são apontados como membros de uma quadrilha responsável por vários crimes. A Polícia Civil, através da Delegacia de Homicídios, vem se especializando cada dia mais nas investigações, visando responsabilizar não somente as pessoas que estão executando os homicídios nas ruas, mas punir aqueles que estão dando as ordens, que na maioria das vezes vem ocorrendo de dentro dos presídios. Dos 6 apresentados pela polícia, apenas João Vinícius e Rosilene não estavam dentro do complexo prisional de Aparecida de Goiânia. Os outros 4 comandavam e davam ordens de dentro do presídio. Nós estamos estimando que vamos solucionar cerca de 10 homicídios. Mas esse número pode ser bem maior à medida que as investigações forem prosseguindo, forem se aprofundando. Homicídios com raiz no tráfico. Homicídios com raiz no tráfico, disputa de território. Rosilene era a única que estava na rua. João Vinícius foi preso há 2 semanas. Estava em uma cela no complexo de delegacias. Então, na casa do executor João Vinícius, nós efetivamos busca e apreensão no local. Nós localizamos munições de 38, drogas, cocaína, crack. E durante as investigações, nós concluímos que ele é traficante, trabalha para esse comando que está preso. E ele também é usuário de drogas, então ele utiliza, em certos momentos, ele utiliza droga, fica devendo e eles falam para ele, não, vai lá e mata que você quita sua dívida. O grupo é apontado como responsável por assassinatos na região noroeste da capital e também por tráfico de drogas dentro e fora do presídio. Sabemos que há um pano de fundo, né, que é o tráfico de drogas, que é uma atividade comercial complexa, né, ilícita, altamente delimitada no espaço. E essa disputa por territórios gera os homicídios. Então hoje aqui se apresenta os autores e os mandantes.